Fala aí, meus amigos, Alexandre Lepes aqui, trazendo para vocês mais um vídeo sobre Monster Hunter. Hoje um tópico que eu gostaria de debater, digamos assim como a gente fez recentemente aí sobre os mods, cheats e outras coisas. Se vocês não viram esses vídeos, ficaram bem legais. Dá uma olhadinha aí nos vídeos recentes, posso deixar aí no izinho também, tá? Lembrando, pessoal, que o que eu vou falar nesse vídeo é muito a minha opinião, tá? Como eu já ressaltei lá nos vídeos anteriores, você joga da forma que você preferir, tá? Não leve a minha opinião como uma imposição. A gente vai estar falando sobre a armadura defensora que foi anunciada pela Capcom, bem como suas armas, né, para o Monster Hunter Rise, e também ela já está presente aí no Monster Hunter World barra Iceborne, tá? Uma dica aí, serve como dica também para os iniciantes, algumas das coisas que eu vou falar aqui no vídeo, beleza? Se você gostar desse vídeo, no decorrer dele, não esquece de deixar a sua avaliação, comentário também para o YouTube entregar o vídeo para mais pessoas. Ajuda muito, meus amigos, ajuda muito mesmo. Quem puder dar uma moralzinha lá no Instagram também, tá? Tô ficando mais ativo por lá. Por exemplo, se vocês não viram vídeos recentes aí, a galera que acompanha o Instagram sabe. Tava rolando. E por hora é isso, tá bom? É só procurar Alexandre Lepes lá no Instagram. E se quiser acompanhar nossas lives, Lepes TV lá na Twitch, ok? Então vamos ao tópico do assunto, né? Do vídeo, na verdade. A Capcom anunciou, a gente tá com um trailerzinho aqui que eu vou passar junto com vocês, que a armadura defensora e armas defensoras, tá? No decorrer do vídeo eu vou explicando um pouquinho a minha opinião. Mas de antemão eu já digo para vocês, digamos assim, é o modo easy ativado de certa forma no jogo para a galera que tá começando, tá? Que tá começando no jogo. Vocês vão entender na prática. Vamos lá, vamos assistir o videozinho que a própria Capcom colocou, ó. Então a gente vai ter 14 armas para iniciantes, né? Para jogadores que talvez nunca tiveram contato aí com a franquia, basicamente. Uma de cada tipo, o cara joga com aquela que ele achar melhor e vai vir aí a partir do update 3.9, que chega no dia 24 de fevereiro, certo? Você vai lá no gatinho e vai fazer aí o download do conteúdo adicional. Beleza. Ali ele vai mostrar um pouquinho das estatísticas, né? Comparação com o que a gente tem no jogo, ó. Então, aqui é a Defender, deixa eu mostrar a anterior, ó. A anterior a essa que é a que a gente usa. Ele mostra bem rapidamente aqui. Ó, 50, né? Tem 50 de ataque, afiação amarela. E basicamente é isso, né? E zero de defesa, zero de bônus de defesa. E já essa defensora, a arma defensora, ela tem 110 de ataque, né? Mais do que o dobro. Já tem afiação verde. Lembrando que é a galera que está começando, quanto mais barra de afiação você tem ali, quando muda a cor, isso muda o dano também, tá? Tem um vídeo aqui no canal onde a gente só fala sobre afiação, dois vídeos. É bom que vocês deem uma olhada também se tiver interesse em aprender mais sobre isso. E tem um bônus de defesa de 30, né? Arma defensora. Basicamente. Aqui, ó, o dano. Deixa eu mostrar. Ó. Aqui você tá tirando média de 15 por hit, né? Aqui você tá tirando mais que o dobro, né? 36 ali, mais do que o dobro. E alguns hits ainda tiram mais porque o dano crítico, que você vê ali, tirou 44. Então, né? Já dá para ver que isso, quando você tá jogando Monster Hunter Rise, na vila, se você jogar direitinho, dá para matar os monstros aí em 5 minutos, tá? É claro, a galera que tá começando vai demorar um pouco mais, né? Mas já não é uma batalha extremamente longa ali no vilarejo. O vilarejo já é um tutorial para você jogar de boa, né? E aprendendo os monstros antes de ir pro Gathering Hub, né? A área de encontro, onde você vai encontrar os monstros no rank elevado e aí vai sim aumentar a sua curva de aprendizado, tá? Eu acho que a vila, do jeito que ela tá atualmente, ela já tá ideal para você jogar com as armas que tinha, mas beleza.
Vamos com calma, a gente vai chegar lá, tá? Pronto. Aqui ele está mostrando a forja, tá? A forja é bem tranquilo. Um dos problemas que eu vejo de você usar arma defensora é que você vai deixar de aprender a testar novas armas, deixar de aprender como analisar cada arma ali da árvore. Olha o tanto de arma que a gente tem na árvore do ferreiro, sabe? E quando o cara vai jogar de defensora, o maior problema que eu vejo é que o iniciante, ele não sabe que essa arma foi feita só para um iniciante. Ele pensa que aquilo estava já no jogo desde sempre. Uma pessoa que está jogando bem depois do update e coisa e tal, né? Está jogando pela primeira vez. E aí, ao invés do cara aprender, né, a avaliar cada arma que ele tem disponível naquele momento, questão de elemento, questão de sharpness, que é a afiação, afinidade da arma, bônus de defesa, slots disponíveis. Em vez do cara ir seguir o fluxo natural do jogo, aí aprendendo sobre isso, a cada monstro novo ou a cada novo rank que você libera na vila, né, e também na área de encontro, abrem-se novas armas ali no ferreiro, e aí você sempre vê o que, que tem de melhor disponível para você naquele momento, né? Pode experimentar, testar armas diferentes, mudar o elemento para um determinado monstro. E a arma defensora, ela meio que quebra isso. Então o cara vai ali jogando, não aprende a olhar aquilo que ele tem disponível. Os materiais necessários para você fazer o upgrade das armas defensoras são muito mais simples, né? O cara não tem mais que ir atrás de farmar materiais, matar os monstros mais alguma vez, né, para conseguir seguir. Então, meio que quebra um pouco, sabe? Quebra um pouco a linha de aprendizado do cara, da pessoa, né? Quebra um pouco essas quests que você tem que revisitar para conseguir materiais, né? Mas eu vou chegar no mérito do porquê a Capcom faz isso, né? Uma coisa que eu acho legal, que no Monster Hunter 4, a defensora, ela realmente é uma parte ela é uma arma que faz parte da árvore de melhoria, né? Você pega ali a Charge Blade, a gente tá até fazendo a série do Monster Hunter 4, né? Você faz a melhoria ali, bom, cai na defensora, não tem outra opção, então beleza. Aqui realmente a defensora fazia parte da árvore de melhoria, né? Eu não tinha muito outras opções em certo momento do jogo, né? Aí, pô, beleza. Agora, ela tem uma ramificação única que despreza todas as outras ali do ferreiro e você vai só seguindo ali com materiais super básicos para fazer o aumento e, né, aquele processo de testar novas armas, avaliar o que você tem disponível no momento, que é uma das graças do jogo, né? A experimentação você quebra, né? Basicamente. Então tá aí mostrando a questão também de como você vai forjar. Depois das armas defensoras, a gente vai ter o set defensor também, tá? Que é a gente tem também no Monster Hunter World Iceborne. Normalmente a defesa é muito maior, então você vai tomar dano ali, vai sentir menos dano, tá? Eu acho que eles aliviaram um pouco. No Monster Hunter Rise, a defensora tá um pouquinho, né, digamos assim, você toma dano ainda, mas tá um pouco mais suave, né? Aqui a gente tem aumento de recuperação, que é o Recovery Up, no Talismã. Então, quando você usar itens como poção, Mega Poção, você vai voltar um pouco mais do que uma pessoa que não está usando arma defensora ali no início, tá? Recuperar mais da sua vida, vai economizar itens. Eu acho que para um rank baixo, não sei se tem necessidade, mas beleza. Tá aí, ó. Aí ele tomou um dano, né? Olha lá, na armadura defensora, olha a diferença de dano, né? Tirou bem pouquinho. Então, para o cara morrer com essa armadura, ele vai ter que tomar o quê? Uns 10, 12, 15 hits desse, para ele conseguir morrer. Aqui a gente vê um
gente viu um hit fraco, né? Tem alguns hits desses monstros do rank baixo que dá um daninho legal, cara. Tem que usar ali ainda uma poção, coisa e tal. Aí recuperação, né? Recupera mais a vida por conta do recovery up. E olha só, ela tem tampões. Basicamente, quando um monstro rugir, você não vai ser afetado, né? O seu caçador não vai ser flinchado. É uma vantagem enorme aí, né? Pra galera que tá começando. Mas eu acho que também é ruim, porque é importante o pessoal que tá começando sentir que o rugido dos monstros afeta o jogo, né? Afeta a sua caçada. Você tem que aprender a desviar do rugido, né? Seja com algumas armas, tem contra-ataques que podem tancar os rugidos, né? Você pode contra-atacar um rugido e evitá-lo, seja com um rolamento no momento certo, seja com um contra-ataque, um parry, digamos assim, de alguma arma que consegue evitar o rugido. E aí você está tirando mais uma coisa do aprendizado do cara, dele notar que o rugido do monstro afeta a batalha, né? Isso para quem está começando, eu acho ruim o cara não perceber esse tipo de coisa, né? Então, enfim. O mais complicado é isso, quando a pessoa não tem ninguém por perto que conhece pra orientar, né? E aí o cara pensa que aquilo é a forma correta de estar jogando, tá? Então aí vocês viram como é que vai ser a armadura e armas defensoras no Monster Hunter Rise, tá? Aqui no Monster Hunter World a gente tem também. Ela é essa daqui, tá? A minha opinião é a mesma. Minha opinião é, cara, tente jogar com o que sempre vê no jogo. Vá avaliando tudo que tem de novidade para você no ferreiro a cada monstro que você mata. É mais interessante, aprenda o conceito de afinidade o mais cedo possível, aprenda o conceito de afiação o mais cedo possível, os elementos, né? Para você avaliar aquilo que tem no ferreiro e não seguir pelo caminho mais fácil, que é só pegar ali a defensora, tá? Isso é a minha opinião, você joga aí do jeito que você quiser. Aqui é um exemplo, né? Aqui ó, mais que o dobro de dano, afiação verde sobrando, explosão, que é dano adicional, né? Que você tem de status aí, que olha só, aumenta bastante seu dano. Para você fazer o upgrade é muito tranquilo, Zeni e materiais básicos de minérios, né? Então o cara meio que ignora também ali o que ele tem de disponível. E a defesa, olha, enquanto você tem uma defesa 11 na defensora, você tem uma defesa 251 aí no Monster Hunter World, tá? Fora as skills que você tem, reforço de vida, bênção divina, recovery up, que aumenta também a sua recuperação, né? Eu, particularmente, acho desnecessário, mas assim, por que a Capcom tá fazendo isso? Porque ela tá tentando abraçar o público casual, né? Porque ela viu que esse público existe e vende muito, né? Para esse público, vende muito. E é melhor fazer algo assim do que o tal modo easy que a galera chora tanto, né, pedindo em jogos como Dark Souls, próprio Monster Hunter, que só tem uma dificuldade única, né? Você não vai deixar os seus monstros lesados e toscos, né? Só para uma pessoa conseguir zerar o jogo, pois a graça do jogo é exatamente a IA dos monstros, né? A inteligência artificial. Você deixar eles mais lesados, batendo muito menos no modo easy, seria matar o jogo, né? Então, é uma forma de você deixar o jogo mais fácil, sem mexer na estrutura do jogo, né? No principal, que são os monstros, as caçadas e tudo mais. Então, eu acho que esse é o caminho que a Capcom escolheu para ter um modo, de certa forma, easy para os jogadores, né? Em um certo momento do jogo, essas armaduras, é claro, elas vão ficar meio que defasadas e você vai ser obrigado a utilizar outras armaduras e armas, tá? Mas, se eu pudesse dar a minha opinião, a minha recomendação é que você tente evitar utilizá-las. Tente usar tudo que tá ali no ferreiro, que não seja armadura e armas defensoras. Avalie todos os recursos que você tem disponível no momento. Experimente novas armas. Aprenda o que
cada atributo dessas armas significa para você sempre ter o melhor equipamento que você pode naquele momento do jogo. Pelo menos é assim que eu me divirto jogando, tá? E sempre que eu vou dar dicas para alguém que está começando, que não sabe da existência dessas armaduras defensoras e armas, eu dou essa dica, né? Aprenda a avaliar o ferreiro desde cedo, porque assim que você vai aprender a jogar melhor o jogo, né? Vai se divertir mais também experimentando e vendo a diferença que cada arma faz em cada batalha, tá, pessoal? Essa é a minha opinião aí sobre esse modo que a Capcom tá adicionando, tá? No Iceborne ela adicionou quando foi lançada a expansão, pra galera pegar já a defensora meio que rushar o jogo base e comprar a expansão e dar aquela grana pra ela. Aqui no Rise ela tá lançando um pouco mais cedo, antes do Sunbreak chegar. Tá? Então esse foi o vídeo, meus amigos, espero que vocês tenham gostado, gostaria muito de saber a opinião de vocês aí nos comentários. Lembre-se, quem discorda de mim, não tem problema algum, tá? Só vamos conversar com respeito aí, deixe seu comentário que eu gostaria muito mesmo de saber. Se é novo, fico convite também para se inscrever no canal e não perder nenhum conteúdo, ativa o sininho. Mas é isso então, ficando por aqui, vejo vocês nos próximos vídeos, um forte abraço, valeu e fui!